Sejam bem-vindos ao canal Pro Veritate. Você está na playlist dos vídeos da obra da mística italiana Maria Valtorta, que relata toda a vida de Nosso Senhor Jesus Cristo, revelados a ela na década de 1940. Assista a esta sequência de vídeos desde o início, e receba você também as graças de conhecer melhor a vida de Jesus. Uma lição sobre como curar almas. Perdão de dois pecadores que se tornaram leprosos. O maciço áspero de Giftael domina ao norte, ocultando a vista. Mas onde as encostas íngremes deste grupo montanhoso começam, e elas parecem quase íngremes para a trilha da caravana que vai de Ptolemais em direção a Séforis e Nazaré, há muitas cavernas entre os blocos rochosos que se projetam da montanha, pairando sobre o abismo, e colocadas como telhados e suportes para as cavernas. Como é costume perto das estradas mais importantes, há alguns leprosos que se mantêm distantes, mas estão suficientemente perto para serem vistos e assistidos pelos viajantes. É uma pequena colônia de leprosos que dão seu grito de advertência e invocação quando veem Jesus passar com João e Abel. E Abel olha para eles dizendo: "Este é aquele de quem vos falei. Estou levando-o aos dois homens que vocês conhecem. Não tendes nada a pedir ao filho de Davi? O que pedimos a todos? Pão, água, para comermos até nos fartarmos, enquanto os peregrinos passam. Mais tarde, no inverno, passaremos fome. Hoje não tenho comida, mas tenho saúde comigo." Mas o convite sugestivo para recorrer à saúde não é aceito. Os leprosos viram as costas e se retiram do penhasco. Contornam o contraforte da montanha para ver se algum peregrino vem da outra estrada. Acho que são marinheiros pagãos ou idólatras. Vieram há pouco tempo, expulsos de Ptolemaida. Vieram da África. Não sei como ficaram doentes. Sei que estavam saudáveis quando deixaram seu país e depois de uma longa viagem pelas costas africanas para obter marfim, e acredito que também pérolas para vender a mercadores latinos, chegaram aqui e estavam doentes. Os funcionários do porto os isolaram e queimaram até mesmo seu navio. Alguns pegaram as estradas para Ciro-Fenícia e alguns vieram para cá. Estes estão mais perigosamente doentes porque mal conseguem andar. Mas suas almas estão ainda mais doentes. Tentei incutir alguma fé neles. Eles não pedem nada além de comida. Perseverança é necessária nas conversões. O que não dá certo em um ano pode dar certo em dois ou mais. É preciso insistir em falar de Deus, mesmo que pareçam ser como as rochas que os abrigam. Estou errado, então, em fornecer comida para eles? Eu sempre lhes levava um pouco de comida antes do sábado, porque os judeus não viajam aos sábados e ninguém pensa neles. Você fez a coisa certa. Você mesmo disse, eles são pagãos, portanto, mais ansiosos por seus corpos e sangue do que por suas almas. O cuidado amoroso que você tem com a fome deles desperta sua afeição pela pessoa desconhecida que os vê. E quando eles te amam, eles te ouvirão, também quando você falar de algo que não é comida. O amor preludia o desejo de seguir aquele a quem se aprendeu a amar. Eles te seguirão um dia nos caminhos do Espírito. As obras de misericórdia corporais pavimentam o caminho para as espirituais, que as tornam tão livres e niveladas que a entrada de Deus em um homem preparado de tal forma para o encontro divino
ocorre sem que o indivíduo saiba. Ele encontra Deus dentro de si mesmo e não sabe por onde ele entrou. De onde? Às vezes, por trás de um sorriso, por trás de uma palavra compassiva, por trás de um pedaço de pão. Há a abertura inicial da porta de um coração fechado à graça e o início da jornada de Deus para entrar naquele coração. Almas, elas são a coisa mais variada que existe. Nenhuma matéria, e há tantas matérias na Terra, é tão variada em seus aspectos quanto as almas em suas tendências e reações. Vê este poderoso terebinto? Ele está no meio de uma floresta de terebintos semelhantes em espécies. Quantos são? Centenas e centenas, talvez mil, talvez mais. Eles cobrem esta encosta áspera da montanha, excedendo com seu forte cheiro saudável de resinas todos os outros aromas do vale e da montanha. Mas olhe, eles são mil e mais. Mas se você observar cuidadosamente, não há um como qualquer outro com espessura, altura, poder, inclinação, disposição. Alguns são tão retos quanto lâminas, alguns voltados para o norte, alguns para o sul, alguns para o leste, alguns para o oeste. Alguns cresceram em terra profunda, alguns em uma profusão, e ninguém sabe como ele pode sustentar a árvore e como ele pode se levantar, estendido como está sobre o abismo, quase formando uma ponte, com a outra versante. Bem acima da torrente, que agora está seca, mas é tão tempestuosa na estação chuvosa. Alguns são retorcidos como se um homem cruel estivesse torturado quando eram plantas tenras. Alguns são impecáveis. Alguns são frondosos quase até o chão. Alguns são nus com apenas um tufo de folhas em seus topos. Alguns têm galhos apenas no lado direito. Alguns são frondosos abaixo, enquanto seus topos foram queimados por um raio. Este está murcho e sobrevive apenas em um galho obstinado. Apenas um, que surgiu quase da raiz, sugando a seiva sobrevivente que secou no topo. E esta, a primeira que vos indiquei, tão linda quanto uma árvore pode ser, tem talvez um galho, um ramo, uma folha. O que eu digo falando de uma folha entre as milhares que ela carrega, que é como qualquer outra? Elas parecem ser, mas não são. Olhe para este galho, o mais baixo. Olhe para o topo, bem no topo do galho. Quantas folhas há naquele topo? Talvez 200 agulhas verdes finas. E ainda assim, veja, existe alguma como qualquer outra em sombra, tamanho, frescor, flexibilidade, porte, idade? Não há. O mesmo acontece com as almas. Tão numerosas quanto elas são, tantas são suas diferenças em tendências e reações. E aquele que não é capaz de entendê-las e trabalhar nelas de acordo com suas várias tendências e reações, não é um bom mestre e doutor de almas. Não é uma tarefa fácil, meus amigos. É preciso estudar continuamente e estar acostumado à meditação que ilumina mais do que ler textos finos por um longo tempo. O livro que um mestre doutor de almas deve estudar são as próprias almas. Tantas páginas quanto as almas, e em cada página muitos sentimentos e paixões de tempos passados e presentes e em estágio embrionário. Então, o que é necessário é estudo contínuo, diligente, meditativo, paciência constante, resistência, coragem, em curar as feridas mais pútridas, para curá-las sem mostrar desgosto, o que desanima o paciente. E é preciso agir sem falsa piedade, que para não mortificar ninguém descobrindo a putrefação e não removê-la para que a parte podre não sofra, que permita que ela se torne gangrenada, envenenando todo o corpo. E ao mesmo tempo é necessária prudência para evitar irritar as feridas dos corações com maneiras muito grosseiras e não ser infectado por seu contato. Não se deve estar tão seguro de si mesmo a ponto de fingir que não se tem medo de ser infectado ao lidar com pecadores. E onde encontram todas essas virtudes necessárias ao mestre e doutor das almas, luz para ver e entender, onde encontram a paciência, que às vezes é heróica, para perseverar, embora sejam retribuídas com indiferença e muitas vezes com insultos, e sua força para medicar sabiamente, sua prudência para não ferir os pacientes e a si mesmos? No amor. Sempre no amor. Ele lança luz sobre tudo, dá sabedoria, força e prudência.
Ele preserva da curiosidade que faz as pessoas tomarem sobre si as faltas que foram curadas. Quando alguém está cheio de amor, não pode ter outro desejo ou ciência senão o amor. Viu? Os médicos dizem que quando um homem está prestes a morrer de uma doença, é muito improvável que ele pegue a mesma doença novamente, porque seu sangue já foi afetado por ela e a superou. O conceito não é perfeito, mas não está totalmente errado. Mas o amor, que é saúde e não doença, faz o que os médicos dizem, e com relação a todas as más paixões. Aquele que está profundamente apaixonado por Deus e seus irmãos não faz nada que possa entristecer a Deus e seus irmãos. Consequentemente, mesmo que ele se aproxime de pessoas com espíritos doentes e se familiarize com assuntos que o amor até então havia ocultado, ele não é corrompido por eles, porque ele permanece fiel ao amor e não comete pecado. O que você espera que a sensualidade seja quando alguém a superou por meio da caridade? Quais são as riquezas para aqueles que encontram todos os tesouros no amor de Deus e das almas? O que são a gula, a avareza, a incredulidade, a indolência, o orgulho, para aqueles que anseiam somente por Deus, para aqueles que se entregam até mesmo a si mesmos para servir a Deus, para aqueles que encontram todo o seu bem em sua fé, para aqueles que são impelidos pela chama incansável da caridade e trabalham infatigavelmente para dar alegria a Deus, para aqueles que amam a Deus? Amá-lo é conhecê-lo, e não podem se tornar orgulhosos porque se veem como são em relação a Deus. Um dia vocês serão sacerdotes da minha igreja. Vocês serão, portanto, os doutores e mestres dos espíritos. Lembrem-se destas minhas palavras. Não será o nome que vocês carregam, ou sua vestimenta, ou os deveres que vocês desempenham, que os farão sacerdotes, isto é, ministros de Cristo, mestres e doutores de almas, mas será o amor que vocês possuem para fazê-los tais. Ela lhe dará tudo o que você precisa para ser tal, e as almas, embora diferentes umas das outras, adquirirão uma única semelhança, a do Pai, se você souber como trabalhar nelas com amor. Oh, que bela lição, mestre, diz João. Mas nós conseguiremos ser tais? Pergunta Abel. Jesus olha para ambos, então coloca um braço em volta do pescoço de cada um e os puxa para si, um à sua direita, o outro à sua esquerda, e beija seus cabelos, dizendo: vocês conseguirão porque entenderam o amor. Eles continuam caminhando por algum tempo, com cada vez mais dificuldade por causa da aspereza do caminho, que é cortado quase na beira da montanha. Abaixo, ao longe, há uma estrada e pode-se ver pessoas caminhando por ela. Vamos parar, mestre. Veja, ali, daquela plataforma rochosa, os dois leprosos baixam com uma corda uma cesta para os passantes e sua gruta está além da plataforma. Vou chamá-los agora. E ele solta um grito avançando, enquanto Jesus e João permanecem para trás, escondidos entre arbustos espessos. Depois de alguns momentos, um rosto aparece. Vamos chamá-los de rosto porque está situado em cima de um corpo, mas também poderia ser chamado de focinho, monstro, pesadelo. E olha para baixo de um arbusto de amoras. É você? Mas você não foi para os tabernáculos? Encontrei o mestre e voltei. Ele está aqui. Se Abel tivesse dito: Jeová está pairando sobre suas cabeças, muito provavelmente o grito, os gestos, o entusiasmo dos dois leprosos, porque enquanto Abel falava, também o outro apareceu, não teria sido tão repentino e respeitoso ao saltar para fora, para a plataforma, em pleno sol, prostrando-se no chão e gritando: Senhor, pecamos, mas a tua misericórdia é maior que o nosso pecado. Eles gritam assim, sem nem mesmo garantir se Jesus está realmente ali, ou se ele ainda está longe, a caminho deles. A fé deles é tanta que os faz ver o que seus olhos, por causa das feridas nas pálpebras e do rápido ato de se jogarem no chão, certamente não viram. Jesus avança enquanto eles repetem: Senhor, nosso pecado não merece ser perdoado, mas tu és a misericórdia. Senhor Jesus, por amor ao teu nome, salva-nos. Tu és o amor que pode vencer a justiça. Eu sou o amor, isso é verdade,
mas acima de mim está o Pai, e Ele é a justiça, diz Jesus severamente, avançando pelo caminho com João. Os dois levantam seus rostos desfigurados e olham para ele através das lágrimas, escorrendo por suas bochechas, misturadas com matéria podre. Quão horríveis são aqueles rostos de se ver! Velho? Jovem? Qual é o servo? Qual é a ser? É impossível dizer. A doença os assimilou, transformando-os em duas figuras de horror e desgosto. Não sei como Jesus deve parecer a eles, enquanto ele está no meio do caminho, enquanto o sol o envolve com seus raios e inflama seus cabelos dourados. Sei que eles olham para ele e então cobrem seus rostos gemendo. Jeová, a luz! Então eles gritam novamente. O Pai te enviou para salvar, ele te chama de seu amado, ele está satisfeito com você, ele não se recusará a nos perdoar. Perdão ou saúde? Perdão, grita um, e o outro... E depois saúde. Minha mãe está morrendo de coração partido por minha causa. Se eu te perdoar, a justiça dos homens ainda permanecerá, para você em particular. Então, de que serve o meu perdão para fazer sua mãe feliz? Diz Jesus tentadoramente, para fazê-los dizer as palavras que ele está esperando para operar o milagre. É de grande utilidade, ela é uma verdadeira israelita. Ela quer o seio de Abraão para mim, e o lugar de expectativa para o céu não é para mim, porque pequei demais. Demais, você disse isso. Demais, é verdade, mas você, oh, sua mãe estava lá naquele dia. Onde está sua mãe agora? Ela sentiu pena da mãe de Abel. Eu percebi isso. E se ela me ouvisse agora, ela teria misericórdia da minha. Jesus, Filho de Deus, em nome de tua mãe, tem misericórdia de mim. E o que farias depois? Depois? Eles lançaram olhares assustados um para o outro. O depois é a sentença dos homens, é o desprezo, ou a fuga, o exílio. Eles tremem diante da perspectiva de recuperação, como se estivessem prestes a perder a salvação. Quão apegados são os homens à vida! Os dois presos no dilema de serem curados e depois condenados pela lei dos homens, ou de terem que viver como leprosos, quase preferem viver como leprosos. Eles admitem, dizendo, o castigo é terrível. Percebo que é Azer em particular, aquele dos dois homicídios, para dizer isso. É terrível, mas pelo menos é justiça. Você ia infligir isso a este homem inocente. Você, com objetivo lascivo, se você, por um punhado de moedas. Isso é verdade, ó meu Deus, mas ele nos perdoou, nós te imploramos que nos perdoe também. Isso significa que morreremos, mas nossas almas serão salvas. A esposa de Joel foi apedrejada porque era adúltera. Seus quatro filhos estão morando com a mãe e estão achando difícil sobreviver, porque os irmãos de Joel os expulsaram como filhos ilegítimos e eles tomaram posse da propriedade do irmão. Vocês sabiam disso? Abel nos disse. E quem reparará o infortúnio deles? A voz de Jesus ressoa como um trovão. É realmente a voz de Deus juiz e é assustadora. Sozinho, ao sol, em pé, ele é a figura do terror. Os dois olham para ele com medo. Embora o sol agrave suas feridas, eles não se movem, nem Jesus, que está completamente envolvido por ele. Os elementos perdem seu poder nessas horas de almas. Depois de algum tempo, Acer diz, se Abel quer me amar completamente, que ele vá até minha mãe e diga a ela que Deus me perdoou e... Eu ainda não te perdoei. Mas você vai porque pode ver meu coração. E ele vai dizer a ela que eu quero que tudo que me pertence vá para os filhos de Joel. Quer eu viva ou morra, eu renuncio à riqueza que me tornou vicioso. Jesus sorri. Ele se transfigura sorrindo. Seu semblante severo se torna lamentável e, em uma voz mudada, ele diz, eu posso ver seus corações. Levantem-se e elevem seus espíritos a Deus, abençoando-o. Como vocês estão separados do mundo, vocês podem ir embora sem que o mundo saiba sobre vocês.
e o mundo está esperando por vocês para lhes dar a possibilidade de sofrer e espiar. Você está nos salvando, Senhor? Você está nos perdoando? Você está nos curando? Sim, eu estou. Eu os deixarei viver porque a vida é dolorosa, particularmente para aqueles que têm lembranças como as suas. Mas vocês não podem sair daqui agora. Abel deve vir comigo. Como todos os hebreus, ele deve ir para Jerusalém. Esperem por seu retorno. Isso coincidirá com sua recuperação. Ele os levará ao sacerdote e informará sua mãe. Eu direi a Abel o que ele deve fazer e como fazê-lo. Vocês podem acreditar em minhas palavras, mesmo que eu vá embora sem curá-los? Sim, Senhor, nós podemos, mas diga-nos mais uma vez que vocês estão perdoando nossas almas. Faça isso, então tudo acontecerá quando você desejar. Eu vos perdoo, que vocês revivam com novos espíritos, e não pequem mais. Lembrem-se de que, além de se abster do pecado, vocês devem realizar atos de justiça direcionados ao cancelamento completo de suas dívidas aos olhos de Deus, e que, consequentemente, suas penitências devem ser contínuas, porque suas dívidas são realmente pesadas. A sua em particular, de respeito a todos os mandamentos do Senhor. Pense nisso e verá que nenhum deles está excluído. Você se esqueceu de Deus, fez da sensualidade seu ídolo, transformou os dias de festa em ociosidade delirante, ofendeu e desonrou sua mãe, ajudou a matar e quis matar. Você roubou a vida e quis roubar uma mãe de seu filho, privou quatro filhos de seu pai e mãe, foi lascivo, deu falso testemunho, cobiçou lascivamente a mulher que foi fiel ao seu falecido marido, cobiçou o que pertencia a Abel, tanto que quis matá-lo para tomar posse de sua propriedade. A ser geme a cada frase. É verdade, é verdade. Como podes ver, Deus poderia ter te reduzido a cinzas, sem recorrer a castigos humanos. Ele poupou-te para que eu pudesse salvar outro homem. Mas os olhos de Deus observam-te e a sua inteligência lembra-se. Vai! E ele vira-se e volta para o matagal perto de Abel e João, que se tinham abrigado sob as árvores na encosta da montanha. E os dois homens ainda desfigurados, talvez sorrindo, mas quem sabe quando um leproso sorri? Com a típica voz metálica estridente, intermitente dos leprosos, entoam o Salmo 114, com variações bruscas de tom, enquanto Jesus desce a montanha seguindo o caminho perigoso. Eles estão felizes, diz João. Eu também estou feliz, diz Abel. Pensei que tu os irias curar imediatamente, diz João novamente. Eu também, como tu costumas fazer. Eles eram grandes pecadores. Esta é uma expectativa justa para aqueles que pecaram tanto. Agora ouça, Ananias. Meu nome é Abel, Senhor, diz o jovem surpreso e olha para Jesus como se estivesse se perguntando por que ele está se enganando. Jesus sorri e diz, você é Ananias para mim, porque realmente parece ter nascido da bondade do Senhor. Seja cada vez mais assim, e ouça, no caminho de volta dos tabernáculos você irá para sua cidade e contará à mãe de Assé o que seu filho decidiu, e que isso deva ser realizado o mais rápido possível, dando tudo em expiação, menos um décimo. E isso por pena da velha mãe, que deve deixar Belém da Galiléia com você e ir para Ptolemaída, esperando seu filho, que se juntará a ela e a você com seu companheiro. Depois de deixar a mulher com algum discípulo na cidade, você irá buscar o que for necessário para as purificações dos leprosos e partirá novamente quando tudo estiver terminado. Certifique-se de que o sacerdote não é alguém que esteja ciente do passado deles e pegue um de uma cidade diferente. E então? Você então voltará para casa, ou se juntará aos discípulos, e os dois homens que foram curados tomarão o caminho da expiação. Eu estou dizendo apenas o essencial. Deixo o homem livre para agir depois. E eles continuam a descer, sem se cansar, apesar da aspereza da estrada e do calor do sol, sem se cansar e sem falar por muito tempo.
Tu sabes disso, e ir até a mãe, sinto como se anjos me carregassem, mas não é muito longe. O que se faz com alegria nunca está longe, mas você passará a noite em Nazaré. E você? E eu ficarei com meu pai depois de estar com minha mãe por um curto período, e partirei ao amanhecer, tomando a estrada do Tabor, sem entrar em Nazaré. Você sabe que tenho que estar em Jezreel ao amanhecer, depois de amanhã. Você estará muito cansado, mestre. Você já está. Teremos tempo para descansar no inverno. Não se preocupe. E não espere poder evangelizar o tempo todo. Em paz, como você faz aqui. Encontraremos muitos atrasos. Jesus abaixa a cabeça pensativamente, mordiscando seu pedaço de pão, mais para fazer companhia aos dois discípulos, jovens, como são e felizes por estarem com o mestre, que estão comendo com gosto, do que para saciar sua fome. De fato, ele para de comer e se absorve em profundo silêncio, que os dois respeitam, descansando calmamente na brisa da montanha, com os pés descalços na grama fresca que cresceu ao redor dos pés de poderosos troncos de árvores. E eles também cochilariam, mas Jesus levanta a cabeça e diz: Vamos, nós nos separaremos na encruzilhada. E depois de amarrar suas sandálias, eles partiram. A sombra na floresta e o vento soprando do norte os ajudam a suportar o calor abafado da hora quente do dia, embora não seja tão tórrido quanto nos meses de pleno verão. Inscreva-se no canal, ative as notificações, dê o seu like, comente e compartilhe.